Salve, salve, galerinha do YouTube! Aqui o Hermano, trazendo mais um vídeo de GTA V online. Trazendo aí, galera, o novo método de você estar duplicando carro solo, galera. É exatamente isso. Método novo aí, tá topzera mesmo de verdade, tá bom, pessoal? O método tem alguns requisitos aí, mas, né, como todo método aí, sempre tem algumas coisinhas pra fazer, mas eu não vi muita dificuldade, mas vocês têm que seguir o passo a passo aí e não pule o vídeo pra não errar aí, beleza, pessoal? Então vamos lá. Pra fazer esse método aqui, a gente precisa ter o bunker, tá bom? Ter o centro de operação móvel e dentro do centro de operação móvel ter o carro que a gente queira duplicar, beleza? Galera, vocês podem duplicar o Easy Futuraço, a Slam Van, que são os dois carros tunados da Arena. Ou vocês podem estar duplicando carros que é da Bene, tá? Que o melhor lá para duplicar é o LG Retro personalizado. Esses veículos todos que eu falei, eles o valor da cópia deles é o valor do carro original para vender, tá bom? Então por isso que são os melhores carros para duplicar e faturar uma grana no GTA V online. Beleza? Pessoal, vamos largar o carro que a gente pegou do com aqui dentro do bunker, nessa posição aqui, tá certo? Deixa ele aí, tá bom? Galera, a gente vai precisar também deixar essas opções aqui aparecendo aqui, ó. Opções de ocultar, tá bom? Serviços. Vai deixar aqui personalizados e o resto aqui em exibir, tá bom? Para poder aparecer as missõezinhas no mapa de azul, beleza? Também a gente vai vir aqui em configurações, controle, e vai mudar o modo de mira, deixando o modo de mira livre assistida, beleza? Vocês precisam deixar o modo de mira livre assistida, tá bom? E vamos precisar, galera, também de uma boate, tá bom? Aonde tem, tanto faz a B2, ou a B3, ou a B4, mas enfim, lá tem que ter carros gratuitos, tipo LG RH8, tá bom? A placa desses veículos gratuitos que fica na boate passará para o carro duplicado, ou seja, ele duplica com placa limpa. Cada carro duplicado com uma nova matrícula, correto? E os carros lá da boate a gente vai perder, beleza? Então aqui é o seguinte, pessoal, vamos precisar usar um apartamento de luxo. Aqueles que faz que tem a opção no menu de interação de mudar o estilo, beleza? Então vocês vão precisar usar um apartamento desse também, tá bom? Eu vou usar o Eclipse Tower, tá aqui, e eu vou me teletransportar para uma missão que tá aqui do lado já para facilitar aí, tá bom? Você pode ir para um buzzer se você quiser, tá? Só não pode chamar carro de rua nenhum, porque senão o carro que a gente deixou dentro do bunker vai sumir, tá bom? Eu vou dar um join num amigo aqui que eu já sei que tá com um modo de mira diferente, tá bom? Vai vir o primeiro alerta, eu vou confirmar, e o segundo eu vou cancelar. Assim vai dar um erro aqui no serviço, e eu vou estar sendo expulso e aparecendo no local da missão, que é essa daqui que eu acabei de iniciar. Beleza? Então, vamos lá, só aguardar aqui aparecer o primeiro alerta. Eu vou confirmar o primeiro alerta aqui e cancelo o segundo, beleza. Ocorreu uma falha de rede ao tentar participar do serviço, é isso mesmo que tem que acontecer. Agora eu vou sair correndo e vou lá pro meu Eclipse Tower pra continuar o processo aí, tá bom, galera? Então bora lá. Pessoal, então chegando aqui no apartamento, tá bom? A gente vai vir aqui no painel do golpe, que é o painel do golpe do Lester aí, tá bom, galera? Vocês já manjam aí, beleza? Vamos ter que acessar aqui o painel. Veja bem, galera, presta atenção. Vou segurar Start e vou apertar... Vou segurar o Start. Solta o Start, seta pra direita, bem rápido. Olha lá, deu errado, tá bom? Olha lá, fui pro painel, mas não tá com pause, tá bom? Agora eu vou fazer o seguinte, galera. Novamente eu vou tentar... Segura Start e seta pra direita. Agora sim, deu certo, tá bom? Beleza, aqui a gente vai fazer o que, galera? Clique em GTA Online. Vamos vir aqui em Kit Criminal. Tá bom? Clicou, volta. Agora a gente clica aqui em Pacote Tubarão. Tá bom, pessoal? Simples assim. Beleza, agora a gente já pode voltar. E aqui a gente segura Menu de Interação. Beleza? A gente vai vir aqui, ó, na parte de estilo. Tá bom? E vamos ficar passando aqui, galera. Passa uma vez, passa outra vez e clica em qualquer um aqui, prévia. Vai dar uma piscada. Beleza, show. Mais uma vez aqui, dá uma girada.
e vem em outra prévia aqui. Tá bom? Beleza. Agora vamos dar mais uma passada aqui, girando o cursor em cima de todos os estilos do apartamento. Clica mais uma vez em prévia. Agora vamos apertar B para voltar aqui. Clica de novo em estilo. Vamos dar mais uma passada em todos os estilos aqui do apartamento. Tá bom, galera? E aí é o seguinte, galera. A gente tem que ficar clicando aqui, pessoal, até parar de dar essas piscadas aqui. Tá vendo? Dá umas piscadas. Então tá. Então a gente tem que fazer essas piscadas parar de acontecer. Porque quando a gente clica em prévia, não pode dar essa piscada. Aí funcionou o método aqui, beleza? Ó, tô clicando, ainda tá piscando ainda. Beleza, vamos de novo. Ó, nada. Agora vamos ficar passando aqui, ó. Ó, nada ainda. Continuar. Ó, vai passando. Ó, parece que agora foi. Olha lá, ó, parou. Parou, beleza, galera? Ó, parou, já era, deu certo. Fechou, agora pode sair daqui e o minimapa com certeza não vai estar aparecendo. Se não estiver aparecendo, deu certo. Se estiver aparecendo, vai lá, continua de novo. Se vocês ficar mudando, clicando em prévia e ficar piscando infinitamente, não parar, galera, troca de sessão, tá bom? Mas vocês viram aí como que é o passo ali, fechou? Agora aperta start, vamos em mapa de novo e vamos vir numa missão perto da nossa boate para se teletransportar, tá bom? Então clica aqui para iniciar a missão. Beleza, já vamos no menu aqui do Xbox. PS4 a mesma coisa, vamos achar um amigo com modo de mira diferente e vamos tá clicando para entrar no jogo, tá bom? Aí esse aqui já bugou, vamos em outro, esse aqui já deu ruim, beleza? Vamos aqui, ó, em outro, vamos ver se esse aqui aparece aqui para entrar no jogo, acho que vai dar certo aqui. Veio a primeira tela de alerta, vou confirmar e a segunda eu cancelo, tá bom, galera? Para dar o erro aqui do serviço. E a gente conseguir se teletransportar, beleza? Primeiro, segundo, beleza, deu certo. E esse eu nem tinha testado, a gente tava com um modo de mira diferente. Vamos lá, galera, agora eu vou dar uma aceleradinha pra chegar na boate. Espera aí, que nós já resolve isso aí. Pessoal, então chegando aqui na garagem, a gente vai entrar num veículo, tá bom? Como eu falei pra vocês, o RH8, beleza? Esse veículo a gente vai perder, tá bom? O veículo que vocês entrarem aqui, vocês vão perder, então tome cuidado aí, tá bom? Vamos acelerar aqui, com certeza vai aparecer sem o carro, né? Tem que aparecer, mas como você tá sem o minimapa, tá bugado, vai aparecer sem o carro, tá bom, galera? E aí a gente vai ter que fazer agora um processo, tá bom? De fazer o minimapa aparecer. Caso você saiu daqui e o minimapa apareceu... Ótimo, galera. É só tá indo pro bunker, tá bom? E tá salvando o carro, beleza? Se não aparecer, a gente vai fazer isso aqui, galera, ó. Vai vir aqui nos contatos, vai ligar na Pegasus, tá bom? E mensagem de alerta, hein? Toda hora vem na Pegasus aqui. E vamos chamar um helicóptero, tá bom, galera? A gente precisa chamar um helicóptero. Então, obviamente, aí vocês vão já ter que ter um helicóptero aí, beleza? Agora a gente vem aqui no mapa, vamos ver onde ele vai respawnar, ó, respawnou ali. Vamos teletransportar novamente aqui. Mesmo esquema, tá bom, galera? Mesma coisa. Vamos no amigo aí que esteja com modo de mira diferente. Beleza? Vamos ver se isso aqui já desbugou. Acho que já, agora foi. Vamos ver. Mesmo esquema, tá bom? Vamos confirmar aí o primeiro alerta. E vamos cancelar o segundo, assim dando a tela de erro e sendo expulso do serviço. Chegando aqui no teletransporte aqui do aeroporto, né, do heliporto, na verdade, a sua aeronave vai estar aqui, com certeza. A gente vai pegar a aeronave, galera, e vamos lá para pro apartamento aonde... fizemos o bug, tá bom? Vamos pro apartamento onde fizemos o bug, que é o Eclipse Tower, beleza? Então bora lá. Pessoal, então chegando aqui no Eclipse Tower, quando a gente estiver chegando perto dele, ó, veja, ele vai ficar invisível, tá bom? Ó lá, ó, ficou invisível, galera. Isso acontece por causa do glitch mesmo, tá bom? Pessoal, tá vendo esse exaustorzinho aqui, ó, pequeno? Tá? A gente vai fazer o que, galera? Ó, olha aqui o que eu vou fazer, ó. Vou parar do lado. Aqui tem... o negócio do apartamento, eu vou parar do lado, ó. Assim, galera, ó. Inclinado assim, tá certo? O que que a gente vai fazer? Vamos segurar aqui o
seta para baixo e colocar em cima de um personagem do modo história, vai vir essa tela, a gente cancela, tá bom? E aí, vamos desbugar, galera, exatamente isso, ó, desbugamos, show de bola, tá bom? Isso tem que acontecer. Se caso pegar uma tela preta infinita, galera, infelizmente eu troquei até de conta, de tanto que uma outra conta minha, quando eu fazia esse negócio para desbugar, não desbugava, ficava numa tela preta infinita, e eu não consegui descobrir o que que é, quando eu troquei de conta, funcionou. Tá certo? Então, infelizmente aí, por enquanto eu não consegui descobrir, mas se eu descobrir eu trago um vídeo falando pra vocês, beleza? Então aqui o processo é o seguinte, iniciei uma missão aqui, perto do bunker, tá bom? Porque eu vou pro bunker agora, beleza? Então, mesmo processo, vou dar um joy num amigo com modo de mira diferente, tá bom, pessoal? Cadê o amigo? Amigo! Eu esqueci o outro amigo! Vamos ver se esse aqui, eu sei que... Tá bom, mas vamos ver se o join nele já tá bom ou ele deu uma bugada, né? Se clicar aqui e sumir, deu ruim, não. Beleza. Clicando várias vezes pra entrar no jogo. Processo padrão aí. Vamos clicar na primeira mensagem, confirmar. E a segunda a gente cancela, tá bom? Processo padrão aí, galera. Método tá, né, tem uns passo a passo e tudo, galera. Mas enfim, tá funcionando, é solo. Pra quem reclama, eu posto um vídeo com ajuda de amigo. Ai, mano, eu não tenho amigo. Ai, mano, não sei o quê. Então vamos lá, né? Não vai agora, vai arrumar outra desculpa agora. Aí vai falar, não, irmão, é solo, mas é difícil, ô, irmão, é isso aí. Pô, então, pelo amor de Deus, nunca tá bom, né? Nunca tá suficiente. Então, vamos, né, galera, vamos relevar as paradas aí, vamos parar de só reclamar, né? Vamos fazer o método aí que tá funcionando e é solo, beleza? É o que tá tendo, certo? Ou quiser fazer aquele do Scuba, né? Então, é só fazer. Galera, chegando aqui, ó, a gente vai entrar no carro, como esse aqui tá com o morteiro atrás, não vai mostrar alterando a placa, mas ele vai pegar uma nova numeração. Entrou no carro, beleza, larga o carro aqui, show, vamos entrar aqui no Conde a pé, beleza? E aí a gente vai fazer aquele processo de sair pelo fundo e voltar, né, pra poder salvar o carro. Voltamos pra dentro do bunker, entrou no carro... Tá bom, galera? Se duplicou mesmo, vai dar um armazém lotado, tá bom? Lembra que esse carro era o que tava aqui dentro. Dei seta pra direita, armazém lotado, galera. Já era. Agora, aí dentro tá o carro que é o original. Então, eu vou confirmar aqui. Ele vai parar lá na vaga da arena, onde foi aquele Elite RH8 que eu entrei. E o duplicado, que é esse, vai ficar salvo aqui dentro do com. Pronto. Tá bom, galera? Já era. Carro duplicado. Já tem um lá na arena. E agora, esse aqui. Vou continuar duplicando, só entra nesse mesmo, tá bom? E já deixa aqui dentro do bunker e pronto. É só repetir todo o processo que eu mostrei pra vocês, galera. Tem que repetir tudo de novo, tá? Porque tem que, não é massivo, tem que fazer o bug lá no apartamento de novo, tá bom? Larga ele aqui e faz tudo de novo. Ah, mano, mas qual carro que eu vendo? Esse ou outro? Tanto faz, galera, não importa. O carro já duplicou, são carros, né, duplicados. Fechou? Então, galera, eu não vou mostrar de novo, não tem necessidade. Já peço pra deixar aquele like monstro. Beleza? Então, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários ou volte o vídeo, tá bom? Vou ficando por aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto!